deu sujo aqui, né? É que assim, eu só sujo aqui quando. Não sei o que eu ia falar, entendeu? É isso, sobre isso. Ia dizer que hoje no meu Insta eu vou postar foto, tá bom? Na praia. Sumidona, né? Eu sei. Boa tarde, Thiago. Tudo bem? Tudo ótimo. Ai, tô com um brilho na sobrancelha. Gente, sabia que hoje é esse ano é o ano do boi? É o ano da Yasmin, parça. Tô falando, vai lá no Insta pra vocês verem. Tô toda de brilhante. Eu estou toda. Toda brilhante hoje. Se maquia, maquia aqui, ó. Sei, meu filho começou a doer. Não sei porque eu tô rindo, mas eu tô rindo. Dolinho, seu amiguinho. Olha o meu delineado hoje, meninas. Nossa, tá com uma falhinha aqui, mas enfim. Esse lado sempre fica melhor. E esse lado é o que eu não gosto do meu rosto. Eu gosto só desse. Que é o direito. Olha só, hoje você vai ver. Hoje eu estou de calça. Frio. Só vim avisar mesmo que eu vou mexer mais no Insta. Pra vocês curtirem minha foto. Ai, que biscoiteira! É o seu primeiro dia no Periscope. E aí, Fabiano, seu primeiro dia aí. Você curte? Ai, que bom que você curte sempre. Fico feliz. Olha, meu amigo entrou. Meu amigo safadinho. Gente, minha marquinha ficou muito. Foi a primeira vez, assim, que ficou muito. Sério? Parece que eu fiz bronze, sabe? Sou de ser melhor do campo também. Sério? De que bairro? Você tá me comemorando, boy? Ai, o ano do boi, eu sempre tô comemorando, né? Porque eu sempre sou fã, sempre fui um boi. Eu nem sei. Eu nem sabia que existia um ano pro boi, mano. Enfim. Só fui saber por causa do Insta e tal. Vou ganhar o quê com isso? Essa é a questão, né? Consegui tirar chapéu de chia, tem que ser muito bem. Existe louco pra tudo, meu bem. Eu tô doida. Se você me der chifre, é até perdoável. Mano, chifre é um bagulho muito usado, sério. Nossa. Ganho o que você pediu, meu. Uma passagem para Dubai. E aí? Qual vai ser? Agora vai ter que escolher. Sou eu ou a cachaça? Se decidir, bebê. Você tem duas opções. Cara, eu tô me sentindo feia. Fazer o quê, né? Nem é todo dia que a pessoa está bonita, agradável. Tá porra, meu carregador. Sentando fazendeiro, que o Playboy tá sem dinheiro. Vai, sentando fazendeiro. Tá chovendo aí, gente, onde vocês moram? De cabelo, tem os caras. Que abandono necessitado.
Deus, mas é porque eu não estou aqui para agradar os necessitados, entendeu? Pois é. Pois é. Busca o cachorro aqui. Obrigada. Fico boba quando eu recebo elogio. Sei tá no fazendeiro que o playboy não tem dinheiro. Vai, tá no fazendeiro. Pá, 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 pá. Oh, mano, eu amo minha correntina. De R$ 10. Tá chovendo pra caralho, eu tenho que ver tudo de frente, sim, mano. Vocês e essa camiseta, meu Deus. Nossa, se minha sobrancelha fosse assim, ia ser muito estranho. Que brisa, nossa, menina brisada. Mas que chegada de pessoas que vão dançar, né? Pode falar que a menina ainda fala diferente. Ah, obrigada, né? Nossa, ajuda muito meu peixinho. Mas não, podem falar assim. Na verdade, vocês poderiam puxar um assunto, né? Não, eu vou puxar um assunto, então. Não tem assunto. Vem ver a camiseta mais já querendo. Neymar postou um texto hoje. O Neymar é incrível. Só que, mano, tem muito brasileiro filho da puta, caralho. Em vez de, tipo, ai, enfim. Vocês sabem do que eu tô falando, né? Yeah, bitch. O assunto é você vir aqui pra casa antes que lá. E eu moro bem no lugar. Oh, cadê o outro menino que mora em São Bernardo? Nem vi onde ele mora, nem que bairro ele mora. Neymar é brabo, tipo a Carol. Deus me livre, Carol Conká. Carol Conká, taca fogo. Taca fogo, pode tacar. Taca fogão, vem fogo. Nossa, mulher chata dos infernos. Sério, se eu convivo com uma pessoa assim e tem uma arma, eu dou bem no pé dela. Não dou na cabeça porque eu nunca mataria ninguém, né? Só se alguém matasse minha família, eu ia matar. Ou matasse alguém que eu, enfim. Começa a brisar nessas coisas. Demais. Bora aqui pra deixar minha ABC. Nossa, muito perto. Assim? Eu queria ir no shopping hoje, sabia? Mas eu não tenho amigos para isso. Sério, porque eu me arrumei toda. Pra nada. Vou mostrar meu look de hoje. Meninas, o meu look de hoje. Uma calça, por isso que eu não vou dançar. Ai, tô doida. É sobre isso. Sou teu amigo. Bem. Eu odeio ser magrinha, gente. Sério, é muito ruim. Porém, só eu tenho essa cinturinha, meu bem. Morou? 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 Ai! Mas um dia eu vou ser gostosona nessa porra. Aí todos que fizeram bullying comigo, vocês vão ver só. Meu filho, vocês vão ver. Pelo menos sou magrinha, dá pra pegar no colo, né?
E fingir que eu sou um neném. Que louca. Ai, ai. Enfim. É isso. Muito. Mano, toda vez que, sei lá, tem uma festa, eu saio, tem que ter alguém pra falar: nossa, como você é magrinha! E nossa, que perninha fina, que bracinho, vai se fuder, eu tenho um espelho, meu amor, toda hora é isso. Gente, cuida, né? Gente, vocês são muito safadinhos. Eu gosto de mim sorrindo e mostrar a língua. Não sei, acho que eu tenho algum preconceito com o meu queixo, não sei. Nem sei o que eu tô falando. Enfim, tô engordando muito na bochecha, já disse pra vocês. Tô te ensinando. Eu não digo nada, não. Gente, eu já mostrei meu look, meu bem. Vou mostrar de novo. Vou virar modelo um dia, vocês vão ver. Calça. Entendeu? Aí, isso aqui com um sutiã vermelho. Pois, estou com preguiça de achar o meu preto. E é isso. Estou esperando meu cabelo secar para eu tirar umas fotos. Inclusive, vou passar o creme agora. Cadê o creme? Passar outro creme, então. Aqui ficou demais, velho. Quem quiser me dar creme pra cabelo, eu tô aceitando. Vixe Maria, saiu demais. Gostaram? Gostaram, né? Deixa eu ver o que vocês estão falando. Sim, estou. Aquela live de despedida do Beisco, lá. Despedida do quê? Despedida como? Tipo, fazendo o quê? E, na verdade, eu ia colocar assim na legenda: última live! Mas sei que não vai ser a última live que eu vou fazer. Até março, né? Então é isso. Sim, tô ligada. É assim que cuida de cabelo ondulado, família. Você faz assim, ó. Aí você faz assim, sim. Puxa, a gente solta. Aí é isso. Ai, que triste, né, gente? Vamos seguir lá no Insta, tá bom? Porque vocês nunca mais vão ver eu. Então vocês vão ver lá. Sentando fazenda, que esse bad boy já não tem dinheiro. Ai, quando ele se acabar, tem que ir pro Facebook. Mas é uma bosta. Não, no Insta. Não. No Insta é familiar. Yasmin, no Insta é outra pessoa. Cheiro bom. É, sim. Vou passar um perfume. Nossa, que delícia! Eu tô muito cheirosa. Só queria sair, mas eu não tenho amigos. Todo mundo sai, mas eu não tenho amigos. Mentira, eu até tenho, mas eles são chatos. Eles não querem sair da chuva. Ai. Morrer, legal. Muito legalzinho passar gloss. Recomendo, meninos. É vocês passarem gloss.
Você que tá no fazendeiro, que pra já não tem dinheiro. Você tá no fazendeiro. Saudades, piercing no umbigo. Faz tanta falta. E a Yasmin tá engordando. E vai ser na bunda, na coxa, na barriga e na bochecha. Eu não aguento mais. Isso. Não que eu esteja. Enfim. Não sei o que eu tô falando. Ai, meu Deus. 300 pessoas. Também tô fazendo nada de interessante, viu, gente? Pode sair, eu tô só conversando. Queria. Tem muita menina bonita também, gente. O que vocês querem com 300? Eu não disse nada que eu ia começar a dançar, não. Tô de calça, mano. Preguiça, preguiça, preguiça. Não, outro dia eu venho aqui com meus shorts. Aí eu faço. Hoje não. Tirei a calça, fazer pelada? Não quero procurar meu short, mano. Custa, custa sim. Custa demais. O que que eu vou ganhar com isso? Vou ganhar nada. Não, não tem do nada. Gente, não tem música. Não tem música. E é nossos corações. Quem é seguidor no Insta? Vou nada. Ninguém segue, não. Eu canto bem mesmo. Mentira, tem que fazer umas aulas de canto assim. Eu te sigo, você nem me segue. Na onde? No Insta? Canto e dan. Ai, que bobo! Não. Vou cantar e dançar. Ah, se tem até nem ritmo. Não. Tá nos fazendo dele, que vai não tem dinheiro. Você tá querendo um rolê, faz você mesmo rolê no carro. Mas é que a questão, se eu tivesse uma televisão, uma coisa aqui dentro do meu quarto, pra ter música, juro que eu faria, entendeu? Meu pai também tá em casa, ele vai reclamar. Enfim, né? Eu sou de São Bernardo. São Paulo. Ai, eu dos meninos. Mentira. É porque. Ai, mano, eu tô com um brilho na sobrancelha. Sogrão reclama tanto assim. É que ele trabalha das 10 às 6. Esse é o turno dele agora, né? E aí ele tem que dormir, enfim. Porque, né? Minha boca é tão petitica. Quando falo da minha boca, eu fico com vergonha. Tem bolsa aqui, não sei. Bora fazer um rolê. Eu queria pro baile, mas. É foda. Live de noite, então. Mas aí tem minha mãe. E aí ela que dorme, entendeu? Aprendeste? Senta no meu cacete. Rebola no meu cacete. Ó. Tô até te beijando no visco dessa, né? É, exatamente. Não, na moral. Deixa eu ver que dia eu posso vir aqui pra dançar. Não sei. Talvez amanhã. Amanhã, talvez.
Talvez amanhã, talvez, talvez, talvez. É que eu não sei, família. Daqui a pouco. É que assim, eu tô pronta pra fazer TikTok. Então eu não quero botar short pra fazer TikTok, entendeu? Eu tô com preguiça, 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 preguiça. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Tararara, música inventada por mim agora. Passo aí de cá. Se troca aí, bora na chuva mesmo. Pra onde? Meu filho. Medo de ser sequestrado é maior. Não quer nada, hein? O seu nome no Bru, parça. Brincadeira, tá? Nada contra. Eu jogo Free Fire também. Inclusive, vou jogar agora. Tchau. Mentira, agora não, né? Ave Maria. Ave Maria o quê? Ave Maria, doido. Não produzirá pelo não. Se você quiser, tá louca. Não é que eu tô louca, né? Mas pensa assim, entendeu? Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Nossa, tem um zoom enorme. Tá porra. Ai, meu filho, para aí, para aí, para aí, para aí. Ó. Eu estou louca, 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 louca. Too baby, what you crazy? O inglês também é incrível, de sensacional. Minha sutiã apareceu. Senta nos fazendeiros. E feliz ano do boi. E Palmeiras não tem mundial. O Palmeiras não tem mundial. Que eu vou ganhar com isso, moço? Me diz aí, então vai falando. Um dia eu vou aparecer com meu PicPay aqui, ó. Aí se botarem 20 conta aí, beleza. Se botarem 30 aí, beleza. Se botarem 50 aí, beleza. Entendeu? Porque assim não dá. É de onde do campo. Medo de passar o endereço. É, Ruge. Conhece o Ruge Ramos? É isso. Senta no fazendeiro. Ai, Jesus Cristo. Que eu tô fazendo na minha vida? Trabalhando bem do lado na Ford. Sei, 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 sei. Falou, mano. Versex 100. Versex 100. Tá certo? É sobre isso? Enfim, né? Gosto desse meu ângulo. Desse não, desse meu ângulo. Então, idade é uma coisa que eu não odeio dizer. Quantos anos vocês acham que eu tenho, na verdade? Vai. Fala, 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 fala. E aí, bochechu? E aí, mano, você tá bem? 17. Todo mundo fala que é 17. Todo mundo que eu pergunto. Quantos anos você acha que eu tenho? 17. Sentando fazendeiro. Cuti, cuti. Toda vez que alguém fala minha bochecha, eu fico.
16, 17. Meu pai mandando coisa do Palmeiras e do Corinthians, meu Jesus. Que não faz. Coisa linda! Panapapa. Minha Todos na espera do seu coração ficar mole nessa pra gente. Coração, meu coração é duro mais que é uma pedra. Por quê? Já foi mole, meu coração. Já foi. Mas as pessoas quebram, batem, surram, quebram, batam, surram, quebram, batam, surram. Vocês perceberam que eu briso muito? Tipo, eu tô falando uma coisa, aí eu mudo totalmente o sentido. Tipo, mano, hoje eu comi um feijão. Mas se o feijão foi plantado na. Eu fico assim, entendeu? Isso é problema psicológico. De menina, tá galera, tagarela. Tagalera, tagarela. Ela está com leitinha. Eu sou leitinha, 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 leitinha. Yes, bitch, estou com marquinha. Pra que fazer marquinha se não tenho namoradinho pra ver? Tô falando de fazer live. Não. Menina, tá, galera? Eu sou muito. Tenho mania de ficar. Quero só com um olho doente. Ó, na moral, mano, me segue lá no Insta. Na moral, velho. Pelo amor de Deus. Eu preciso bater 3K. 3K lá, entendeu? Não bato nunca. Nunca. Meu filho, sexo versinha não. Sexo versinha não. Não, sexo versinha não. Não, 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 não. Se bater o quê? 3K, tá bom? Tudo que vocês ouviram foi. Faz alguma coisa aí que já bate. Exatamente. Mas eu não vou fazer hoje, hoje não. Outro dia eu venho aqui e é isso. Então eu vou desligar agora, vou jogar meu Free Fire, porque eu estou viciada. Quem quiser jogar comigo pode jogar também. Só CS eu gosto. Enfim. É isso. É que eu tô esperando meu cabelo secar. Por isso que eu vou fazer aqui, ó. Que eu vou tirar umas fotos hoje. E fazer uns TikToks. E vou postar uma foto hoje na praia que eu fui. Domingo? Eu vou postar hoje. Vou colocar TBT. E é isso. Esse look de hoje. Matei pouco no jogo Free Fire. Sim, vocês vão ser trocados por Free Fire. Porque eu preciso jogar na cara do meu amigo que ele é ruim e eu vou ficar mestre primeiro que ele. E é isso. Foda-se. Esse é meu look de hoje. Vocês viram? Fiz uma tatuagem, amigos. Ai, que fofinha. Ela é toda fofinha, delicada. Esse é meu look com isso de vermelho, já disse. Aí, esta calça. Nossa, que isso? Esta calça. E é isso, amigos. Cabelo é esse? E hoje está chovendo. Eterno. Gostosa e retardada. Do jeito que. É isso. Bela demonstração da graça. Ai, caramba. Que menina perigosa. Quero replay. Ixi. Tá sentada daquela. Nossa, faz tempo que eu não vejo o céu, hein? Mentira, vi ontem. Ai, olha que. Enfim, que luz bonita, que luz gostosa. Nossa, que tetão. Que menina! Foi perigosa!
Tô viciada nessa entrada, loira da Xerega Rosa. Eu tô. Nossa, tô louca. Marisa, contrata. Você deu uma sessão de calça assim. Ai, ai. Aceitando seu Dix. Tá bom, vai. Vou aceitar então. E tudo. Eu tô nada. Eu tô nada. Gente. Nossa, tá frio, né? Tá frio. Tô arrepiada. É rosa ou não é? É azul. Rosa Smurf. Essa sombra está muito boa pra tirar foto. Sutiã vermelho não, né? Pelo amor de Deus. Quem usa sutiã vermelho, mano? Ninguém usa. Eu acho que eu vi um rato ali. Enfim. Eu vou mostrar minha rua assim. Tem uma. Mano, um dia eu fiz assim, nessa sacada aqui, certo? E ali, ó, na vizinha, essa aqui, ó. Eu apareci aqui de noite. Uma hora, assim. Falei, tô peladona! E eu literalmente tava pelada. Jogando Free Fire com meus amigos. Aí eu soltei isso, sabe? Porque eu sou doente. Brincando. Aí a moça fez. Aí a moça tava sentada ali, mano. Ela viu, entendeu? Eu abri pela. Foi tipo isso, entendeu? Já passei várias vergonhas aqui. Já passei várias vergonhas. Um dia uma menininha tava aqui na minha sacada. Aí ela pulou a sacada e foi parar num homem. Porque aqui é o vizinho, né? Gente, imagina se fosse um adolescente aqui, vizinho. Seria tudo pra minha carreira. Ó, só. Pulava, entendeu? Que menina, é perigosa. Eu sempre tô linda, sempre tô linda. Então, pulo na xereca. Nossa, pulo aí, se tiver a melhor cor. Nananã, nananã. Ixi, tá com paciência. Tá. Deve sair de uma louca até do banho. Fora você com foi, pulava o molho e pulava nele. Que eu já tenho, já é o mesmo nome daqui, ó. Tá frio pra porra, maluco. Cheio pra vocês. Aqui. Mano, ficou muito lindinha, né? Eu sei, eu não passei nada, só fiquei na. Eu quero. Vem cá, vem, vem cá, vem, gatinho. Meu tripé, gostaram? Olha eu ali atrás. Essa mina é louca. Ela quer beijar na boca. Eu tô com frio, ela tira a minha roupa. Louca. Essa mina é louca. Ai, o ferro tá entrando dentro do. Se eu tô com frio, ela te. Nossa, meu cabelo. Ela tira a minha roupa. Eu faço coisas. E tudo vai dessa noite. Oxi. É, faz sentido. Tchuru! Pá, pá! Esquerda, dum-dum. Por que você tá dizendo? Porque eu vou tirar umas fotos. Gostaram? Vou tirar uma foto assim. Tirar uma foto assim. Tirar uma foto assim.
E enfim, eu vou fazer o TikTok também. Sem a mão. Jesus, pare de Louca, louca. Nossa, mano, esse cabelo tá difícil. Nossa, quero muito tirar uma foto, mano. Tô muito bonita hoje. Para. Enfim, né? Vamos lá. Calma, que agora sou uma pessoa séria. Gostaram da minha pessoa séria? Eu amei. Vão me seguir no Instagram, na moral. Instagram, follow me. Follow me. Follow. Tira essa luz, né? É assim que tira. Isso já tá caindo. Desafio. Meu filho, isso aqui é o que eu mais sei fazer. O que eu mais sei fazer. Onde o filho chora, a mãe não vê. Ai, ai. Hashtag pare. Eu faço que signo é isso. Não quero ficar famosa, não. Só quero me divertir. Nossa, me divertir. Uhul. Os caras aqui só fazem me fazer. Eu sou legal, isso que importa. Tem que ser famosa por mim ser legal, entendeu? Eu vou fazer um canal no YouTube. Vocês vão ver. Eu vou virar YouTuber. Por ser legal, tá bom? Alguém avisa. Eu tenho demais. Vou fazer uma plástica aqui, ó. Vou fazer uma franjinha. Demais, com a minha testa, com o meu queixo, eu fico com a mão aqui, ó. Não gosto, não gosto. Minhas inseguranças. É isso. Eu acho que eu tenho muito bochecha, eu acho que eu tenho muito testão, eu acho que eu tenho muito queixo. Tudo. Essa mina é louca. Ela quer beijo na boca. Se eu tô com frio, ela tira a minha roupa. Louca. Essa mina é louca. Tem nada, tá reto. O bagulho aqui é reto. Gente, não, não, nada a ver. Isso é ângulo, só pode. É do zoado, deve ser do. Se ver meu sovaco. Gente, para! Não é meu sovaco. Que vergonha. Pronto, ninguém olha agora. É brasileira, que legal. Não sei se é bom ou se é ruim. Esse cabelo lindo, ó. Afim, é a melhor coisa que eu tenho em mim, entendeu? Só que ele tá meio. Tá meio feio hoje. Não gostei. Vou passar mais creme. Ai, ai, meu olho. Minha mãe chegou. Isso. Ai, meu filho. Ai. Muito. Aí a gente passa assim nas mãos. Aí você faz de novo assim. Aí você vai assim, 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 assim. Assim.
tava pensando seriamente em fazer uma progressiva, entendeu? Deixar liso pra sempre. Mas isso aqui é único, né? Tipo, é liso aqui, ondulado aqui, cacho aqui, entendeu? Quem tem um cabelo assim? Várias pessoas, mas minoria, né? É isso, quem gostou. Yasmin cabeleireira. Contrate. Estou falando do meu cabelo, tô falando do meu. Bom, ó. Não aguenta, hein? Não dá, né? Moça, vamos brincar de ceia. E você pra lavar a calça outra vez? Hã? Você tem problema na calça outra vez? Ah, tá! A calça é assim que se prova. Tu. No provador. Eu fico assim, ó. É assim que eu provo. Nem tô brincando. Nem tô brincando mesmo. Faço uns quadradinhos sensacional. Quadradinho, din, din, din. Imagina ela fazendo quadradinho, din, din, din. Imagina ela fazendo quadradinho, din, din, din. Tchau, Nicole, eu acho pra uma live. Fazer um dia então, tá bom? Meu cabelo não seca nunca. Vou tirar umas fotos. Meu Deus, gente, a Marquinhos tá aparecendo aqui no cabelo. Ó. Play. Imagina ela fazendo um quadradinho sensacional. Ó, a cintura de mola da menina. Que vergonha, que eu tô fazendo da minha vida? Nem eu sei. Só sei que eu mesma fiz o conjunto, né? Tá vermelho aqui, fica preto aqui, fica preto aqui, fica branco aqui, fica branco aqui. É assim. Ai. Calcinha preta. Gostaram? Ópera. É sobre isso? Nossa, na moral, vou desligar que eu tô ficando louca já, sério. Acho que eu tenho algum probleminha, eu preciso passar no psicólogo, porque ó, não é normal isso. Não é. Porque, tipo, é que eu tô falando sozinha, né? Porque se eu tivesse com uma pessoa conversando comigo, ia ser diferente, entendeu? Eu ia falar mais normalmente, eu ia falar, ai, que legal. Ai, que tu. É, eu também já fiz isso. Mas sozinha? Não dá, eu fico falando várias coisas, tipo, nossa, mano, pelo amor de Deus, para de ser assim. Meu Deus, é isso. Mano, já tô louca de novo. Que louca, toda de vermelha de mata. Quem é essa menina de vermelho? Eu vim pro baile só pra ver. Ela, eu vou lá até o chão, deixa ela passar, me deixa. Meus remédios, preciso. É assim, ó. Que eu sou porra louca mesmo, não é nada, nós tá fudendo. Tá na base de bebê, você não sabe o que tá perdendo. Joga um monte de zapsi, tu. Firma. De novo, hein? Dessa vez eu vou botar mais pra cá. Ó. Fica aqui, filho. Eu sou porra louca mesmo. Não
no está fundando, Botana. Si debe ser un sabio que está perdiendo. Jogo o time nessa Agora eu vou fazer outra. É assim, ó. Ai, esqueci. Ai, como que era? É. Curvei, curvei. Não me deu a ideia. Errei tudo. Curvei, curvei. Não. Não sei, não sou TikToker boa. É sobre isso? Tem outra também, que é assim, ó. Que é assim, ó. Interessante, não sei fazer mais, esqueci tudo. Se tiver vizinho na frente, o cara vai estar que nem cachorro dando frango da padaria. Então, tem um japinha que ele mora aqui na frente, ó. Gostaram? Aqui na frente. Mano, verdade, mano. Se eu fazer isso, vai aparecer o número do cara. Meu Deus do céu. Aí vai saber qual é o meu número. Não, não vai não. Porque tem várias ruas, né? Só fala assim, meu bairro. Ai, que burra. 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 Burra, burra, burra. Já a pessoa quer oferecer um passeio. Sair ele pra sendo rude. Yes, bitch. Bem, mano, eu quero saber as... Cadê as musiquinhas que eu sei, velho? Calma. Curve. Na. Essa porra é louca mesmo. Na. Highlander, comédia, amamos teus ais. Só bebe da Louis Vuitton, também só peita da Vilon. Highlander, comédia. É que eu não tô me soltando, tá bom? Mas eu faço melhor, tá bom? É que eu estou com vergonha, sou tímida. Highlander, é que eu já aprendi. Highlander, comédia. Sobre isso, deixa eu ver se eu vou ser soltinha. Não. Faça da cadeira. Da cadeira é assim, ó. Senta, sarra. Menina, tu bem na vara. Não para. Agora eu vou inventar outra dança, hein? Ela não anda, ela desfila, ela é top, capa de revista, é a mais, ela arrasa no look, tira foto no espelho pra postar no Facebook. Tá. Agora é assim. Eu tô de ciclo anado, meia na canela. Eu faço saco nela, faço saco nela. Tum. Gostaram? Mano, pra quem não me conhece, sou exatamente assim, entendeu? Foda-se o que acham. Eu sou assim. Sou doida mesmo. E eu não sei porque. Acho que é por isso que eu namoro até hoje, né? Porque eu nunca namorei. É por isso. Sou muito louca. Quem que aguenta? Ninguém aguenta uma doida dessa. Que começou a vida de doida gostosa. Ai! Tá. Parece um cavalo. Se quiser namorar também. Se você for bonito. Gente, não é só ser bonito. Porque eu já beijei tantos feios. Vocês não têm nem noção. Já beijei um menino que parece o Cid da Era do Gelo. Mas beija bem. Isso que importa. Mentira. O que importa é higiene bucal, né? Primeiramente. Aí depois, a personalidade. Porque eu vou muito por isso, tá bom? Se você for engraçado, já conseguiu. Agora, enfim.
Maior sonho desse site. Ai, vou sair. Gente, que eu. Tu é o cara da língua. Meu Deus, você pode me chamar. Tinha que ficar lá na casa com o Fiuk. Eu ficaria mais com o Gil, lá dançando mesmo. Entendeu? Ai, me chama de tarde. Nossa, que horror. Ai, cozinha no meio da teta. Tchau, você joga muito longe. Nath, baby. Nath, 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 Nath. Vamos comemorar a era do banjo. Na moral, vamos. Tô rachando, vocês são muito engraçados, eu amo. Mas vai acabar tudo isso. E mais. A gente tá muito triste. Sério, sou demais. Gente, me segue no TikTok então, por favorzinho. É o mesmo nome daqui, Vinqueiroz, só que em vez do O é um X. E não é com S no final, é com Z. Igual o FaceCast, igual aqui. É só me seguir, mano. Vai lá, eu sei que a maioria não tem TikTok, né? Ih, tirei aqui o negócio, hein? Sem a vacina vai ser muito diferente. Stop, não precisa de shampoo. Precisa sim, porque senão a mãe fica sem teta. Que eu sou porra louca mesmo. Não está fudendo. Pra tá na base, bebê, cê não sabe o que tá perdendo. Agora Yasmin vai no cabeleireiro e no esteticista. Ai, eu acho que eu vou desligar, hein? Porque a mim vai fazer um TikTok enquanto tem luz do sol, que não tem sol, mas tá, enfim. Você tem quantos anos? Gente, eu prefiro não dizer. Quebra tudo novinho. Nossa, quebrar não tem como consertar, né? Que idiota. 19? Retardada desse jeito? Mentalidade zero. Menos de 18. Sim, é menos de 18, família. Pode vir que fiz terapeuta de bicho. Dolinho, você é muito legal, cara. Vai me seguir no Facecast, vai. Pra não te perder. Comendo o cu de quem tá lendo. Obrigada. Obrigada. Não, preferi não ler. Ai, mostrei meu chão. Já tá. Sou legal, amiguinha. Porém, você deve dar uma cadela. Dar uma cadeia pela idade. Eu tenho 15 anos, gente. Eu vou fazer 16 em abril. Não muda porra nenhuma. Mas é isso. Infelizmente, né? A mãe queria ter o quê? Eu sei que essa é a melhor idade, todo mundo fala isso, todo mundo nananã, mas vocês não estão entendendo. Essa idade, hoje em dia, no século XXI, e enfim. É, no século XXI tem. É, enfim, vocês entenderam. É muito ruim, tá bom? É muito ruim. É bem ruim. É bem ruim. Muito ruim. Porém, deve ser melhor do que ter, sei lá, 19, 20, 21, 22. Enfim, foda-se. Me chama de Palmeiras e vamos ver juntos. Deus me livre. Não, não. Saudade quando eu dava um presente pra nós. Quando eu mandava. Ai, é que eu era meio sem noção mesmo. Yasmin criou vergonha na cara. Fazia aquilo muito pra ganhar seguidor, mano. Hoje em dia eu tô foda-se pro seguidor. Mentira, nem tão foda-se. Queria muito ter chegado nos meus 3K, mas enfim. Sou quase o dobro da sua idade. Tá porra, hein, tio?
Tá velho, meu. 28 deve ter, né? 28, 29, 30. O único beijo que vou é do me batendo. Na festa do peão, hoje eu beijei um cara. Acho que ele tinha 27. 20 e pouco. Ele parecia, sabe quem? Ele parecia o Rodolfo, mano. Do BBB. Gente, eu não tinha vergonha na cara. E eu tinha 13 anos, mano. Meu Deus. Tem o TikTok que quando lembra dessas coisas, faz assim, ó. Várias vezes, sabe? Não sei se vocês já viram. Mas é isso. Faço 30 esse ano. Por causa do filme Shrek. Porque eu tenho os bichinhos do Shrek aí. Shrek. Shrek. Ai, o cara é novo. Não, família. Não é pedófilo, né? Calmou, né? Talvez seja minha Fiona. Tá me chamando de Fiona? Por quê? Por quê? Se eu não. Enfim, Fiona, essa transformação. Não pode que ela gostosa na torre. Ela é gostosa na torre? Ah, tá. Eu já imaginei ela se pendurando na torre, fazendo polidense. Mas aí eu lembrei. Que horror, velho. Ai, nossa, mas tá muito frio. Com 30 anos, se uma novinha, né? A gente é capaz de sair de uma nova condição. Pois é, né? Lembro que eu tinha namorado, não esqueço, mas sem essa nova, quase derruba o bebê. Sério? Eu já fiz isso? Gente, eu acho que vocês estão ficando loucos, porque eu não lembro. Não lembro, não lembro, não lembro. Ó, tá a história aí, ó. Ela não anda. Ela desfila. Ai, sorriu. Sua direção é foda, sua mulher bonita também é problema. É mesmo, isso é triste, porque aí. Enfim, é triste. 15. Eu nunca falo minha idade, porque eu sei que muita pessoa critica, né? Mas, enfim, eu não tô mostrando, não tô fazendo nada. Fazendo nada? Isso, vai me seguir. Me segue lá, família. Digita seu ID. Ih, vou ter que ir lá, mó rolê, hein? É o mesmo nome daqui, hein? Ih, vai no Insta. Nossa, e. O que eu falar? Começa com T, tá? Thiago. Cadê a novinha do Mandela? A novinha do Mandela morreu. É, Yasmin agora é crente, tá bom? Eu fui na igreja esses dias. Mentira, não foi esses dias, porque domingo eu tava na praia e hoje eu vou postar foto de as. Vamos curtir, tá? Na verdade, eu vou postar agora. Quando eu terminar minha live, eu vou postar. É sério, eu vou mesmo. Não que isso tá mais vivo do que nunca. Apesar que não, morreu mesmo. Porque a gente me chama de cruz. Meu Deus do céu. Que está porque. Ó, vamos parar aí, vamos parar aí. Que eu já fui assim, mas eu. Agora eu sou de verdade. Nossa, meu delineado. É isso, mano. Ai, caio. Respeita. Novinha do nome. É isso, gente. Eu vou sair agora. Por favor, vão me seguir, tá? Quando eu terminar. Sério, porque eu preciso muito bater 3K, mano. Por favor, vai. Sério, de verdade, olha aqui pra mim. Por favor, não custa nada. Nada. Não custa nada.
Tipo, se esses 300 me seguissem, já ia bater 3K. Mentira, não ia não. Mas enfim, estamos no progresso. Progresso. Agora siga o TikTok porque é velho no uso. Firmeza. Obrigada aí. Vou postar lá agora a foto. Beijinhos. Nossa. Moto de tira tanta. É isso. Tchau.